Tá bom, Dora. Olha, e há 6 anos uma pergunta está sem resposta. Quem matou a vereadora Marielle Franco e o motorista Anderson Gomes? A gente chama agora a repórter Letícia Miyamoto. Letícia, antes de assumir posição no STF, Flávio Dino, que ocupava o Ministério da Justiça e Segurança Pública, afirmou que o caso estava próximo de ser resolvido. Agora é o atual ministro Ricardo Lewandowski que faz uma afirmação parecida. Ele deu algum prazo para finalmente responder a essas perguntas, Letícia? Boa noite para você, bem-vinda. Oi, Tiago. Lewandowski afirmou que em breve dará essa resposta, mas até o momento não cravou um prazo. Boa noite para você e para todos que nos acompanham aqui no Jornal Jovem Pan. O ministro da Justiça e Segurança Pública ainda afirmou que o inquérito corre sob segredo de justiça, mas também disse que as informações que chegam para a pasta são importantes e positivas. Lembrando que Marielle Franco e o motorista Anderson Gomes foram assassinados na noite do dia 14 de março de 2018. Na ocasião, eles estavam juntos em um carro no Rio de Janeiro e este veículo foi alvejado por outro veículo. As duas vítimas morreram no local. Vale a gente destacar também, Tiago, que o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, ministros e congressistas se manifestaram nesta quinta-feira e se solidarizaram para que o caso seja esclarecido. Se manifestaram nas redes sociais. Também foram registradas missas e atos em memórias das vítimas. A principal suspeita dos investigadores ainda permanece a mesma, que Marielle Franco tenha sido alvo de criminosos por conta da disputa de terras na zona oeste do Rio de Janeiro. Em uma delação premiada, Elcio Queiroz, que foi apontado como responsável por dirigir o veículo que foi até as vítimas, apontou e explicou para os investigadores como a ação aconteceu e dentro dessa ação também foi desvendado um nome, né, do ex-PM, o ex-sargento da Polícia Militar, Rony Lessa. Apesar disso, durante a delação premiada, os detalhes, como por exemplo, quem foi ou quem foram os mandantes deste crime, não foram revelados e a polícia ainda não sabe afirmar de fato quem teria sido o responsável por organizar essa ação. Em fevereiro do ano passado, a Polícia Federal entrou nessa investigação e combinou uma delação premiada com o responsável por ter atirado contra as vítimas. Como eu disse, o ex-sargento da Polícia Militar, Rony Lessa. Mas essa colaboração ainda não aconteceu por conta de uma homologação necessária pela Justiça. Uma apuração da TV Globo, nesta quinta-feira, também revelou que o caso agora foi passado para o STF por meio do Superior Tribunal de Justiça. Após ter sido identificado que um suposto envolvimento de uma pessoa que pode ter um foro privilegiado no Supremo. Outras pessoas que foram presas, suspeitas de envolvimento neste caso, é o ex-bombeiro Maxwell Simões Correia, conhecido como Suel, e de acordo com a polícia, ele teria sido responsável por levar o veículo que foi utilizado pelos criminosos, tanto o motorista como o atirador, até um desmanche. E também, no fim de fevereiro passado, a polícia apreendeu Edson Barbosa dos Santos, conhecido como Orelha. Ele teria sido responsável por organizar o desmanche, seria o proprietário deste local e também teria organizado passo a passo da destruição deste veículo. Apesar dessas prisões, depois de 6 anos, como você lembrou agora no início da nossa participação ao vivo, até o momento ninguém foi condenado pelo crime. Tiago. Sim, estaremos acompanhando todo esse processo com a Letícia Miyamoto até mais tarde. Bom, Cristiano Vilela, ainda uma informação muito nova. Não há ainda qualquer tipo de confirmação sobre quem seria essa pessoa com foro envolvida nesse assassinato, mas a investigação subir para o Supremo juridicamente, o que que isso representa? E uma outra questão, essa pessoa ainda teria foro ou não necessariamente já deixou de ter foro? Não sei. Pois é. Olha, justifica essa subida ao Supremo, ela é justificada por conta do foro privilegiado, do foro por prerrogativa de função, para ser mais adequado. É, isso pode demonstrar que essa pessoa, ela mantém ainda esse foro, ou então que pelo fato de exercer um cargo à época e se justificar que o cometimento de crime tenha sido feito à luz daquele cargo, através do uso da estrutura daquele cargo, é possível que essa investigação ela possa correr no Supremo Tribunal Federal. Muitos nomes são colocados, muitas ilações são feitas, mas o fato é que nós somente vamos poder ter a certeza disso a hora que o Supremo claramente demonstrar, ou que a Justiça demonstrar, quem é esse nome e qual o vínculo dele com o homicídio da